mountain cold to dungeons deep and caverns old. We must away and break of day to find unharmed. E aí galera, tudo bem com vocês? Tom Whistler falando, trazendo mais um tutorial aí para o nosso canal de Tin Whistle. Galera, a música que eu trago hoje faz parte da trilha sonora de uma das trilogias que eu mais gosto, que eu sou apaixonado, que é a trilogia do Hobbit. Hobbit junto com o Senhor dos Anéis, assim, é sem dúvidas a minha série de filmes favorita. E acredito que de vocês também, né? Isso é o que nos torna mais próximos, né? O que nós temos em comum, que é essa fantasia, essa coisa aí de... Mas não medieval, né? Que o Senhor dos Anéis passa em outro mundo. Mas enfim, vocês entenderam o que eu quis dizer. A música que eu trago hoje é Far Over the Misty Mountain Colds, ou só Over the Misty Mountain Colds. Então, cold, acho que não é cold, é cold. Over the Misty Mountain Cold. Isso. Então, galera, ela é uma música fácil, eu vou usar uma Tin Whistle em ré, tá? Como eu sempre falo, pode usar a tonalidade que você quiser, mas na versão original também não vai dar pra acompanhar com a música, então eu vou fazer ela só na flauta, tá? Aí vocês conseguem pegar e aprender ela aí. Pessoal, ela é uma música simples, tá? Mas só que ela tem um grande desafio para vocês que estão começando. Ela chega a alcançar até o Si na segunda oitava. Então, de treino aí vai ser bom, tá ok? Galera, seguinte, eu vou tocar ela na minha low whistle, porque eu estou sentindo isso em ré no momento. Eu tinha ali uma caviuna, mas ela anda engasgando demais. Absurdamente. Então assim, eu toco 5 segundos e ela já engasga, eu tenho que soprar, então desisti de usar ela. Aí a minha field dog, queridinha, que eu tinha mais de 10 anos, a minha filha acabou perdendo o bocal dela, então eu estou sentindo isso em ré, galera. Olha que tristeza. Então eu vou usar na minha low isso, mas a digitação é a mesma. Joia! Vamos então para os nossos lembretes rápidos aqui antes de começar. Antes de tudo, se inscreva aqui no canal, curta, deixa um comentário, curta lá a página do Facebook, galera, me siga no Instagram, é bem importante. Eu estou postando bastante stories do Brasil, tem mais de 100 membros lá, preciso de vocês, muito da hora. E lembrando também do meu curso, para você que caiu aqui de paraquedas no meu canal, ou você que já me acompanha, o ano passado eu lancei um curso online de Tin Whistle, do básico ao intermediário, onde eu dou todas as dicas e dou todos os passos para você que não sabe nem pegar ainda na whistle, para você que não sabe soprar, para você que não consegue, sabe, desenvolver. Eu fiz esse curso especialmente para você. É um curso bem didático, sistematizado, rápido e direto. O curso ele conta com várias aulas, quase 20 aulas. Você sai do curso já para nível intermediário se você seguir tudo que eu peço lá no curso. É um curso bem legal, já tem mais de 40 alunos. Aqui no canal tem vários depoimentos dos alunos. O feedback é sempre muito positivo do curso. E sem falar, inclui inúmeros bônus. É um curso sensacional. Para quem está começando, acredito que seja uma das melhores formas de você destravar os dedos e começar a tocar da forma que você espera o quanto antes. Vou deixar aqui também na descrição o meu WhatsApp, meu número pessoal. Se você tiver dúvida, me manda uma mensagem lá, sem compromisso nenhum, que eu vou te passar todas as informações a respeito do curso, de valores, tudo mais. Tenho certeza que você vai gostar bastante. Manda mensagem ali pra mim que eu tô esperando. Também tem meu número, se você quiser mandar mensagem a respeito de qualquer coisa, manda lá, vamos trocar figurinha. E é isso aí. Vocês têm visto aqui no canal, eu tenho feito uns vlogs também. Não só tendo isso, esse tutorial, vou deixar o canal, tá? Como eu falei, eu quero estreitar mais os meus laços com vocês. Então eu espero que vocês assistam, vocês comentem lá. E vai ter também mais um quadro que semana passada eu já lancei, que eu
sugerir a banda Blackmore's Night para vocês conhecerem. Até pedir sugestões de nomes, surgiu uns nomes legais, uns nomes legais que a galera aqui do canal deixaram sugestão, olha aqui, sugestão pro nome do quadro, Taverna do Tom. Então ainda não sei qual que vai ser o nome, mas os nomes foram bem bacanas e essa semana já vai sair um novo vídeo desse quadro que ainda não tem o nome definido. Galera, então vamos lá, pega a sua Tindo Isso e vamos tocar. Lembrando que eu vou passar a música apenas uma vez, vou deixar a tablatura aqui para download, tá? Vai estar no canto do vídeo também. Se você tiver dificuldade, você pausa o vídeo, coloca na opção aqui do YouTube para deixar mais lento e tenho certeza que essa música vai ser muito legal para você. Beleza, galera? Vamos lá! Chegamos ao fim de mais um vídeo tutorial aqui do canal Tom Whistler, finalizando hoje a Over the Mist and Mountain Cold do Hobbit. Eu espero que vocês tenham gostado e eu espero de coração que vocês tenham aprendido. Aí é sempre uma riqueza aumentar uma música no nosso repertório. Galera, deixa aqui no comentário qualquer coisa. Para você que ficou até o final do vídeo, muito obrigado, te agradeço muito aí pela sua paciência e carinho. Um abraço, pessoal, e até a próxima.